Aqui porque eu sei que vocês gostam de ver, assim como eu gosto de ver também nos outros canais, né, que eu acompanho, eu sei que vocês também gostam de acompanhar aqui. E hoje vamos mexer no cantinho do café. Ó, eu até envelopei essa bandeja aqui com esses adesivos, é tipo hidráulico que fala, não sei se é assim que fala. E aqui dentro eu coloquei esse joguinho americano pra fazer uma bandejinha pro cantinho do café. Só que na hora que eu coloquei ali, não gostei, acho que ficou muita informação, sabe? Então vamos tentar achar um outro jeito pra arrumar aqui, porque eu tava enjoada daquela bandeja dourada. Enjoei, deu. Então vou tentar achar outro jeito pra deixar organizadinho. Eu pensei em pôr um papel de parede aqui nesse... Ai, gente, não sei. Eu quero ver o que eu faço de diferente aqui. Eu quero muito que vocês acompanhem. Não esquece de deixar o like, porque isso ajuda muito aqui na divulgação. E eu entendo que vocês gostam desse tipo de vídeo, tá bom? Se inscreve aqui embaixo se ainda não é inscrito. Seja muito, muito bem-vindo e bem-vinda. Me segue no Instagram, porque eu tô sempre postando fotinhas e compartilhando meu dia a dia com vocês. E bora lá! Gente, então aqui, ó, no armário do cantinho do café, tirei tudo, tirei tudinho, né, já tirei a bandeja dourada que ficava aqui, com o joguinho de xícaras e o bombonier que fica as cápsulas. Vamos pôr uma outra bandejinha, uma clarinha agora dessa vez, pra ver se fica melhor. É, eu vou limpar aqui com o multiuso da Suprema, pra já ir ficando limpinho, tá? I'm laying down at the compartment. Gente, ó, a bandejinha que eu vou pôr ali agora vai ser esta aqui. O fundo dela eu forrei com papel tijolinho, ó. Antes tinha esse desenho aqui, ó, essa frase: aproveite sua vida. Então eu tirei e coloquei esse assim de tijolinho pra ficar clarinho, sabe? Eu acho que fica mais bonito. E ela é douradinha aqui, ó. Então vamos por aqui, né? Vou tentar decorar isso. Holding in a bag full of goods and needs. I need a night like this. Knowing it's a risk cause you're using it. You've got all your secrets. I can seem to move this thing. You're pulling me out and I'm right back on the sideline where you wanted me. I'm by the byway waiting for your lead. I don't wanna fall in love. Gente, mudamos. Ai, eu gostei. Gente, ficou bem melhor. Bem mais claro, sabe? Gostei muito. Vou virar pra vocês verem como que ficou, tá? Gente, olha só. Eu vou deixar depois, o antes e o depois pra vocês verem, tá? Ó, então aqui põe essa lata, nessa lata pra pôr bolacha, biscoito, essas coisas, né? Esse vasinho, essa parte aqui é o reflexo aqui da bandeja, ó. Ele parece de cimento. Aqui tem um bombonier com cápsula, tem que até pôr mais cápsulas. Ó, aqui ficou a cafeteira com essa xícara bem linda, que deu um charme, ó, super combinou.
E aqui, ó, coloquei as xicarazinhas e os pires que estavam aqui antes, sabe? Eu acho que ficou muito melhor assim, gente. O que vocês acharam? Gostei bastante. Eu quero, pôr uns quadrinhos relacionados a café nessa parte aqui, sabe? Eu quero aquela palavra em MDF também. A palavra coffee em MDF pra me pôr. Acho que eu vou pôr bem aqui, assim, coffee ou aqui. E quadrinhos relacionados a café pra mim pôr nessa parte aqui. Eu vi umas ideias no Pinterest maravilhosas. Então, nesse espaço que vai ficar top, sabe? Tava falando pro Wesley, se essa cafeteira fosse de outra cor, ia destacar, né? Porque ela se camuflou ali no móvel. Mas, enfim, é o que temos. E eu gostei bastante. O que que vocês acharam, gente? Achei que deu um outro destaque, ó. Achei que ficou bem bonito. Ó. E aqui as xicarazinhas. Ficou bem lindo, gente. Gostei bastante. E nessa lata aqui, legal, que dá pra pôr biscoito ou bolacha de boa, porque ela tem uma borracha que lacra, sabe? Ela é própria pra isso. Sem dizer que é a cor que eu gosto, né, gente? Então, tudo ajuda. Amei. Gente, olha só, esses quadrinhos aqui, pra quem acompanha o canal, viu que a gente recebeu de uma loja de papel de parede. Um eu coloquei lá no escritório e o outro, ó, esses dois estavam ali guardado. O Wesley colocou ali. Gente, até que ficou bonito, ó. E o que que vamos fazer? Vamos pôr aqui enquanto não comprar os quadrinhos próprio de café, sabe? Achei que ficou bonito, então não remete nenhuma coisa nem outra, ó. Para nós todo o amor do mundo. O que eu mais amo na minha casa é quem divide ela comigo. Então, achei legal, vamos pôr. Gente, o Wesley já fez as medições aqui, ó, pra colocar o quadrinho certinho, vamos pôr agora. Eu vou colar com cola quente, porque eu não tenho fita 3M, então vai ser com cola quente mesmo. Olha só como que ficou o novo cantinho do café. Gente, eu achei que ficou lindo. Ficou maravilhoso, ó. As xicrinhas. Olha só, gente, que bonito que ficou. E aqui ficou esses dois quadrinhos. Igual eu falei pra vocês, eu quero pôr um relacionado a café mesmo, sabe? Mas por enquanto eu vou deixar esses dois. Eu achei que ficou lindo, deu todo um charme, ó. Maravilhoso, gente. Eu amei. O que que vocês acharam, hein? Everybody's been saying that you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see, but never, never, ever, ever seem to be over. I saw, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky,
lindo. Daí, quando pôr a bancada, vai ficar rente, sabe? Rente aqui com o armário, vai seguir a bancada. Então, vai ficar tipo uma coisa só. Eu acho que vai ficar muito, muito lindo. Eu não gosto desse interfone aqui, sabe? Por mim, eu tiraria ele daqui e ponharia ele para outro canto. Ele podia ser lá naquela parede ali atrás da cortina, sei lá. Só que aqui ele não é muito bonito. Mas não tem como mudar. Bom, eu acho que não. Sabe que aqui em casa a gente dá um jeito pra tudo, né? E é isso, gente. Eu gostei muito, muito, muito. Ó, o que vocês acharam? Achei que ficou bem bonito. Ficou clean. Clean, clean não ficou, né? Porque tem cores. Mas eu achei que ele não ficou tão carregado. Eu acho que o outro tava. Eu acho que eu já tava enjoada. É isso. Eu acho que eu já tava enjoada. E eu quis vir compartilhar com vocês, que eu sei que vocês gostam de todo, de saber de todas as mudanças que tá rolando por aqui. E, gente, eu vou logo dizendo, vou dar algum spoiler do que vai acontecer aqui. Então, fiquem ligadinhos no canal, que vai ter uma mudança muito top aqui na cozinha, tá? Então, fiquem aí, que eu sei que vocês vão gostar muito. Se inscreve aqui pra não perder as notificações quando chegar. Então, quando entrar o vídeo da mudança aqui da cozinha, vocês já vão estar por dentro, já vão receber a notificação. E é isso, meus amores. Não esquece de deixar o like, tá bom? Pra ajudar na divulgação do canal. Se inscreve aqui embaixo se ainda não for inscrito. Me segue no Instagram, por lá sempre tô compartilhando. Então, tudo que eu tá rolando aqui, eu já compartilhei no Instagram, hein? Você não viu, porque você não me acompanha lá. E é isso, um beijo, fica com Deus. Tchau! It's easy to speak out,